Eivor, você acordou. Com mais a contar, espero. Eu voltei para Asgard. E o que você viu? Amarrei o lobo Fenrir, filho de Loki, com uma corda irrompível. O animal ficou furioso pelos meus atos. Lutamos e eu venci, mas não consegui matar a fera. Está visitando histórias e lendas. Coisas que nunca imaginei serem reais. Parábolas. Mas você a está vivendo como memórias. Cada momento lá foi tão tátil e vital quanto eu e você sentados nessa cabana. Isso é maravilhoso. Teve algo mais? Houve uma traição. Eu traí meu amigo Tyr. Não fiz nada enquanto o grande lobo o maltratava, rasgando o seu braço. Eu podia ter dito alguma coisa para evitar, tê-lo avisado. Mas não fiz nada. Como se sentiu? Não me comovi com a dor dele. Não era ódio, mas não me arrependi da minha indiferença. Um copo de veneno que se bebe como vinho. O egoísmo desmedido costuma ser assim. O que mais você viu? Testemunhei uma última visão das Nornas. A chegada do Ragnarok. Era tudo fogo e cinzas, um caos como um vento imundo das profundezas de Ginnungagap. Mas estávamos prontos para a tempestade. Éramos 8. Bebemos o hidromel, observamos e marchamos para nossa ruína. Esse foi o fim da profecia das Nornas. Interessante. Teve algo mais? Não consigo entender mais nada. Certo. O foco dessas visões parece claro para mim. Como no primeiro devaneio, o medo de traição pende sobre você. Odin achou adequado te presentear com o conhecimento infinito dele e o tesouro da sua experiência. Talvez a história seja um aviso. A indiferença que ele sentiu é uma grande pena. Cuide para não seguir o mesmo caminho. Correria o risco de solidão. Um exílio pessoal. Pior do que a morte. Eu entendo. Ou espero entender. Agradeço, Valka. Thank you.
Terminou? Preciso ir andando agora. Tchau. Converse sem... Posso ver seus... Até a próxima. Ei, bonitona. Chegou uma mensagem. Mais nada? Preciso tomar. Até a próxima vez. Você... Saudável, ligeiro e esperto. Não vai achar nada melhor aqui no norte. Ou no sul, aliás. Está com a nossa runa da lealdade? Para a próxima vez. Estou indo. Até outro dia. Eu gostaria de ver. Só serve mesmo a legítimos guerreiros. Você sabe que tem serventia para isso. Você devia comprar. Tentador? Eivor, sim, é uma excelente escolha.
Conselho de amiga, você devia comprar. Vai ficar tão bonito. Eu importei pensando em você. Eivor, você devia comprar isso. Foi feito para você. Parece feito sob medida para você. Sim, fim das compras por hoje. Preciso ir. É sempre um prazer, Eivor. Não deixe de ver meus modelos novos. O que você tem para mim hoje?
Posso te ajudar? Até mais tarde. Tenha um bom dia. Ivory.
seja minha guia. Prazer rever você, Eivor. Bom dia, Eivor, a pescaria está promissora.